A galera já começou a me cobrar nos comentários um vídeo atualizado sobre as webcams, quais seriam os melhores webcams agora para 2022, hein? Deixa eu só fazer um jabazão aqui. Se você chegou no canal pela primeira vez, você está no seu lado Geek, seu canal oficial sobre tecnologia. E ó, aqui eu tenho reviews, tutoriais. E notícias do mundo da tecnologia. Temos mais de 700 vídeos já disponíveis e se você quiser encontrar algum vídeo, ó, você vem aqui no campo de buscar do YouTube, digita seu lado geek mais o assunto. Que tem muita coisa legal para você assistir dentro desses 720 vídeos aqui. E para não perder os próximos vídeos, você pode inscrever-se e ativar as notificações. Bom, e lembrando que aqui abaixo eu criei uma lista com todos os links já separadinhos de cada webcam desse vídeo. Eu comecei a gravar vídeos sobre webcams há mais ou menos uns 3 anos atrás. porque A qualidade das webcams chegaram num nível que dependendo do Trabalho que você for fazer, você não precisa mais de uma câmera profissional. Por exemplo, em todos os meus canais que eu tenho, exatamente aos 3 anos, eu não gravo nenhum vídeo com câmera de vídeo. Exemplo, esse vídeo que vocês estão assistindo, por exemplo, também é de uma webcam. Olha só que interessante. Obviamente que aqui eu coloquei algumas luzinhas para deixar uma ambientação um pouquinho melhor. Tem uma luz de gravação principal aqui que também é importante. Só que na verdade a luz de gravação também é importante para câmeras de vídeo. Agora, obviamente que dependendo do conteúdo que você for fazer, realmente você vai precisar de uma câmera profissional. Mas para, por exemplo, vídeos para o YouTube, onde eu troco uma ideia com a galera aqui frente a frente, para fazer aulas, tem muitas aulas que eu faço aqui no meu canal de finanças: aulas sobre criptomoedas, aulas sobre o mercado brasileiro da Bolsa de Valores, aulas sobre investimentos, aulas sobre edição de fotografia, não aula de fotografia fotografia em si, né? Porque é de fotografia em si eu preciso gravar externamente muita coisa, mas a aula de edição que eu preciso, por exemplo, mostrar no Photoshop, Lightroom. Eu não preciso mais de uma câmera de vídeo para me fazer. Essa qualidade aqui me supre tranquilamente e a facilidade que eu tenho em fazer todos esses vídeos realmente é muito, muito bom. Eu plugo aqui meu Webcam no computador, abro o OBS e começo aqui a gravar com vocês. E se eu quiser mudar de câmera, simplesmente com uma tecla de atalho eu já mudo aqui para minha apresentação de slide. Então fica tudo muito mais simples. E olha que eu sou bem exigente com imagem, porque eu trabalho com imagem há mais de 15 anos, hein? Webcams que eu indico para 2022 em relação ao ano passado, eu adicionei dois modelos. Eu vou começar daqui da webcam mais tecnológica, com a melhor qualidade, que inclusive é esta que eu estou gravando esse vídeo aqui, e é a que eu uso pelo menos há um ano e meio, dois anos no canal, que é a Logitech Brill 4K, beleza? Ela tem uma resolução máxima de 4K até 30 quadros por segundo. É esta qualidade que vocês estão vendo comigo aqui. Eu gosto muito dessa webcam por conta da nitidez. Ela realmente tem uma nitidez, cores muito legais. Segundo, só que para mim hoje eu não preciso de 4K ainda. Eu gravo em 1080 porque em 1080 ela pode gravar em até 60 quadros. Então eu prefiro gravar em 60 quadros de 1080 porque é a resolução que o pessoal usa aí a quantidade de acessos no canal. A maioria é por celular, então eu não preciso de 4K. Você tem uma qualidade zoom em até 5 vezes, tecnologia Right Light que é uma tecnologia bem interessante aqui para baixa luminosidade, microfone embutido estéreo e o ângulo de visão de 90 graus. Este aqui é o ângulo de visão que eu gosto. Um dos motivos que eu comprei a Logitech Brio 4K também foi pelo ângulo de visão. Beleza, pai, você falou das características, tá, mas você tem um review dessa que você tem? Tenho sim, no canal eu vou colocar aqui no card o review da Logitech Brio 4K para você é, conferir. Tem diversos testes sobre baixa luminosidade, teste de microfone, mas realmente se você procura qualidade Acima do preço, a Logitech Brio 4K eu afirmo que é a melhor webcam do mercado atualmente. A segunda webcam, que é a Logitech C930e, está estreando este ano nessa lista, porque o ano passado ela não estava. E para mim, ela vem para substituir muito bem a 920 e eu vou explicar as diferenças na questão de resolução, né? Você tem a mesma resolução da C 920, você tem o mesmo foco fotocomático Se você quiser aproximar um pouquinho a câmera com o software do Logitech Capture, você pode dar um zoom. Você tem um microfone embutido estéreo e, para mim, a grande atualização da C 930 para a C 920 é o ângulo de visão de 90 graus. O ângulo de visão de 90 graus é este aqui. Este que vocês estão vendo é um ângulo de visão um pouquinho mais aberto que te dá um pouco mais de espaço para você aí mostrar o ambiente. Caso aqui eu mantenha um cenário mais clean, mas isso me dá um pouco mais de liberdade de trabalhar com as mãos, porque a C920 que é a próxima tem esse ângulo de visão aí, ó, que vocês estão vendo é um pouquinho mais próximo, então corta um pouco de imagem. Então para mim com o lançamento da C930 vale muito mais a pena comprar a C930 do que a na C920, então, em relação à qualidade de imagem ela tem basicamente o mesmo sensor da C920 em terceiro lugar. É a C920, a C920S e a C922. Basicamente, esses três modelos são as mesmas webcams. A C920 ficou por muito tempo sendo a webcam mais vendida. Da Logitech. Agora eu estava olhando recentemente, nos últimos meses a C930e passou, por quê? Porque o custo-benefício é maior. Mas basicamente você tem a mesma resolução, tá? E tem somente um, um adicional aqui para a C922, que se você quiser fazer o vídeo em 600, é, em 60 fps, com a C922 você consegue fazer em 720 em 60 fps. Aí você decide, né? Se você prefere mais taxa de quadro do que resolução, Beleza, tá? O tipo de foco também é o um foco automático, microfone estéreo, só que o ângulo de visão, como eu falei para vocês, é de 78 graus. Então, o ângulo de visão é basicamente esse ângulo aqui. É mais fechado do que, por exemplo, a C930 e a Logitech Brill 4K. Mas de qualquer maneira, em relação à qualidade, você está muito, muito bem servido com a C920. No entanto, para mim, atualmente, a C930 já tem um melhor custo-benefício justamente por conta desse ângulo de visão aqui. Eu passei três webcams campeãs aqui. Agora eu vou mostrar dois modelos que são mais em conta. Se você, dependendo, tem uma verba aí um pouco mais limitada, você não vai precisar usar uma webcam, por exemplo, como eu, que você faz questão da imagem Full HD. Você pode pensar em investir na Logitech C505, que também não estava presente na lista de 2021. É porque ela é uma sucessora da C270, porque você tem uma resolução máxima de 720p a 30 quadros por segundo. Eu até voltei aqui para falar um detalhe para você cara a cara aqui. Você talvez esteja vendo aí na internet algumas webcams Xing Link. Como eu falei para eu não sou um cara que comecei no ramo da imagem ontem. Eu pesquisei muita, mas muita, muita, muita webcam e eu testei algumas e eu até não trouxe para o canal algumas aqui porque aqui são ruins realmente não vale a pena trazer aqui para vocês e sem sombra de dúvidas atualmente a Logitech é a marca que tem as melhores webcams do mercado. Deixa eu deixar até bem claro aqui que eu não ganhei um centavo da Logitech, não tenho parceria, não recebo produto deles para falar bem deles. Simplesmente porque eu quero que você abra aí a webcam, coloque para trabalhar e você não fique com raiva da qualidade da imagem que você vai ter aí da sua webcam. Porque basicamente a qualidade da imagem, eu expliquei várias vezes aqui, não tem a ver com resolução. Tá? Resolução é uma coisa, a resolução é o tamanho da imagem. E a qualidade é isso que você está vendo. É essa qualidade aqui, a nitidez, as cores. Isso é qualidade. E não vale a pena, na minha opinião, você comprar uma webcam mais barata só porque é 4K e é 1080 e você ter uma imagem embaçada como que vocês estão vendo agora. Isso aqui é uma simulação só, tá? Eu testei algumas webcams e a imagem realmente fica mais ou menos nesse sentido aqui. Não tem nitidez, é um 4K sem qualidade. Então, se você tem uma verba limitada, vale muito mais a pena você comprar uma C 505 que uma imagem não é Full HD é 720 é mais em conta, tá? Só que com uma qualidade, uma nitidez, cores muito melhor. O único detalhe que você vai encontrar nessas webcams mais em conta, a C505 e a C270, que eu vou mostrar já já, é que o ângulo de visão é mais fechado. Então, por exemplo, aqui você tem um ângulo de visão de 90 graus, que é a Logitech Brio 4K, a C930. Quando você vai para C920, pumba, você tem esse ângulo de visão que é um pouquinho mais fechado, 78. Quando você vai para C505, fecha um pouquinho mais ainda. Então a imagem fica mais na sua cara que Você não tem tanto espaço para o ambiente. Mas obviamente que estamos falando de uma webcam bem mais em conta, de entrada. Tá bom? E por último, a C270. Essa daqui é a mais em conta da Logitech. E o que muda basicamente é que aqui você tem um ângulo de visão ainda mais fechado de 60 graus. Essa aqui é o ângulo de visão da Brio 4K e da C930. Este agora é o da C920. Este próximo é o da C505. E este aqui é o quê? É o da C270. Então, quanto mais em conta a câmera, menor é o ângulo de visão, ou seja, mais próximo fica o seu rosto. Isso inclusive é uma questão tecnológica até mesmo de orçamento, porque Quanto maior é o ângulo da lente, mais cara também é a lente. Então eles colocam uma lente com ângulo de visão maior em webcams também mais caras. E até mais ou menos meados do ano passado, que foi quando eu gravei o vídeo do ano passado, 2021, ela era a segunda webcam mais vendida da Logitech. Para finalizar, deixar mais fácil para você. Se você tem uma verba acima de mil reais, 1.300, mil 1.200 reais, que realmente é um pouquinho acima, você compra essa aqui que eu estou gravando o vídeo. O vídeo inteiro eu gravei com a Logitech Brio 4K. É a melhor qualidade da imagem. Obviamente que vai depender da sua usabilidade. De repente, isso daqui é muito caro para você. Se você tem mais ou menos uns 450, 500 reais, vá da C930, que é a segunda melhor webcam atualmente, que ela é uma evolução da C920. Beleza? Se você quer ter uma imagem Full HD, mas... Não quer gastar R$500, quer gastar próximo aí dos R$400, vá com a C920. E se você quiser gastar menos de 400 reais, você opta pela C505 ou C270. Obviamente que esses valores podem sofrer alterações para cima e para baixo, de acordo com a cotação do dólar. E os links diretos para as webcams você encontra aqui abaixo na descrição e no primeiro comentário fixado. Beleza? Então eu fico por aqui. Espero que você tenham gostado. E até o próximo vídeo. Valeu!